Quase 15 milhões de estudantes de todo o Brasil, das famílias beneficiadas pelo programa Bolsa Família, tiveram a frequência escolar acompanhada nos meses de agosto e setembro deste ano. Entre essas crianças e adolescentes, 95% dos alunos cumpriram a exigência do programa, que é 85% de presença em sala de aula para alunos entre 6 e 15 anos e 75% para os de 16 e 17 anos. Mais informações sobre o programa Bolsa Família na internet em www.mds.gov.br. De Brasília, Leandro Alarcon.